azul é linda. Olá, é bem curtida. Sempre a rir. Estás a ouvir? Sou um urso grande. Querem ver? É um prazer para você. Desta vez a casa que é azul, esta é a nossa casa. Vejam-no em casa. Na cozinha. Olha lá aqui. Ainda há muitas coisas. E há tantas penas. Sentinho. Na casa azul. Venham todos ver a grande casa azul. Venham todos ver a grande casa azul. Já está aberta. Venham lá. Já aqui. Pois vamos. O urso da casa azul. Se precisares de ajuda, podes dizer assim: preciso de um amigo que me ajude. Se quiseres mover montanhas, tu já sabes, estou aqui. Estou aqui. Diga-me, amigo, eu te ajudarei a pegar num grão de areia. Grão de areia. Já sabes que eu estarei lá a teu lado. Podem crer, só preciso de um amigo que me ajude. Se vais precisar, comigo podes contar. Se tu vais precisar de mim. Sabes bem, e tu sabes que se vais precisar, comigo podes contar. Precisar de um amigo que te ajude. Yeah! Uau! Deve ser incrível conseguir ver tudo aí, bem do alto. Bem, sabes como é, urso. Afinal de contas, eu sou a lua. Sim, pois é. Lua, cantas comigo a canção despedida? Com todo gosto, urso. Com todo gosto. Foi mesmo um prazer. Até uma outra vez. O tempo já passou com tanta rapidez. Adeus, adeus, amigos meus. Nós temos de partir. Mas ouve bem, como ninguém, porque em breve nós havemos de voltar. Havemos de voltar. Adeus, adeus, amigos meus. Adeus. Nós temos de partir. O urso, a lua e a casa azul. E em breve nós havemos de voltar. Havemos de voltar. Havemos de voltar. Adeus, Lua.